Graças a Deus que meu vídeo agora caiu para a pessoa certa. Mas por que você fala isso, Natal? Porque caiu para a pessoa certa, porque eu sei que você vai interagir no o meu vídeo, que você gosta de conteúdo das pessoas que vêm da roça, das pessoas que vêm do agro assim como eu. Então fico muito feliz porque eu sei que você não vai deixar meu vídeo passar despercebido. Sei que você vai deixar uma curtida, vai deixar um comentário e também deixar um compartilhamento. E você também é capaz de me seguir, porque eu sei que se meu vídeo caiu para você, é porque eu